Olá! Neste mês de julho, pais e mães que pagam imposto nos Estados Unidos receberam um depósito em conta ou um cheque como este aqui. É o chamado Child Tax Credit, que normalmente é parte da declaração do imposto de renda. Mas este ano, por conta da pandemia, o governo americano resolveu enviar esse adiantamento mensal para ajudar as famílias. Nos Estados Unidos, a nação mais rica do mundo, cerca de 20% das crianças vivem na pobreza, um dos piores índices entre países desenvolvidos. O adiantamento do crédito para criança no imposto é uma medida temporária, dura só um ano, para tentar conter esse número. Para muita gente, ele é o mínimo que o país pode fazer e deveria se tornar permanente. Mas há quem ache, inclusive muitas lideranças republicanas, que ele é um benefício que pode estimular famílias a não trabalharem. É uma discussão parecida com a que os brasileiros viram em relação ao Bolsa Escola e o Bolsa Família. Eu converso no América News com dois especialistas no assunto, o professor da Universidade de Wisconsin-Madison, Timothy Smitting, economista que se dedica ao estudo da pobreza nos Estados Unidos, e a advogada Camila Cabral, especializada em direito tributário, que explica como funciona o crédito na prática. E eu começo essa edição falando com o economista Timothy Smitting. Thank you so much, professor, for joining us. So, first of all, what is the situation when it comes to childhood poverty in the U.S.? Because the numbers for me were pretty shocking, to say the least. And also, what is this credit? Is it not the same benefit that we received during the pandemic? Is it different? It depends on doing your taxes annually. So, can you give us a background here on that? Yes, sure. Nice to be with you, by the way. Well, child poverty in the United States has been a long-term problem. We don't support children nearly as well as we support the elderly or disabled or others, and not the families very much. And we have a number of single-parent families and others who had trouble by themselves earning enough to get their kids out of poverty. So we have a number of programs that help those kids. So in 2017, the National Academy of Sciences was asked to come up with a number of solutions that would have child poverty in 10 years. And we came up with a number of them, and the most popular one, I think, and I did all the comparative work because of my background and from the Luxembourg Income Study, which I founded in 1983, we looked at what other countries did, and we found out that, my gosh, other countries use what they call more generically a child allowance. It's called a child benefit in Canada. It's a child allowance in Australia. It's a child benefit in England and so forth. And we said, well, how would that work? And what would that do in terms of reducing child poverty in the United States? And sure enough, we came up with a solution that included some work supports, meaning extra child care, to go with the existing earned income tax credit, which you already have. And then we talked about a child allowance. And the Biden administration and senators and congresswomen who've been pushing this for a while said, we knew it, this is the solution, and it's been passed now at least for a year. But is this an allowance? Is this a benefit? Or is this the same thing that we had before, but just divided monthly? No, this is new. Okay. We had a child credit before, but it left out the bottom 35% of kids. So you had to earn a certain amount in order to get it. This new child benefit, or what we call monthly refundable child tax credit, okay, now goes back to zero. Anybody gets it. It's at a level of $250 a month for children 6 to 17 and $300 a month for children under 6. Mm-hmm. And you get it monthly. And it doesn't start to fade out until you earn somewhere in excess of $100,000. Mm-hmm. So there's no clawback. Now, you ask, well, why? We don't have a good system for delivering such a benefit, so we're doing it through the tax code. Okay. Mm-hmm. So the Internal Revenue Service is running this program. I personally would rather have had the Social Security Administration run it, but the way it's set up, it's going through that, Internal Revenue Service. Does that mean that in the end, later when we're doing our taxes next year, we might have to return some of this money or no? Only if you're way up and if you have a huge jump in income and your income is somewhere, let's say for couples, between $150,000 and $200,000 a year, and it jumps up
you might have some. But at that point, you've already got a lot of withholding. You're already paying taxes. You're not going to notice it. So a period that changes during the year, then some low-income families may be asked to repay. But there's a hold harmless clause in that. So if your income is under $60,000 a year, you don't have to repay. Mm-hmm. Right? But the idea is that if right now there's 6 months of monthly benefits, and then the first 6 months of this year, you're going to get in a lump sum in February. So yeah, this year is a little different. But if it passes and continues, it'll become monthly every year with accounting taking place at the end of the year. So just so I see that I totally understand this. In the past, it used to be very connected to parents, right? And especially working parents. So it left behind a big chunk of the population and precisely the one that needed it the most. So a big change here, a big shift is that we are looking at children as a good investment instead of looking at parents as a good investment. Making this permanent would cost roughly $100 billion to the U.S., but childhood poverty costs roughly $1 trillion. It doesn't seem so hard to see this as a good investment. So what is the argument for people who say, no, this is not at all a good investment? Does it make any sense? I don't think so. Some conservatives, just a few of them actually, it's getting smaller every day, think that this isn't a good investment. They don't realize, a lot of conservatives realize children are expensive and we have a shared interest in seeing them doing well. So I think it's the one thing that may survive the budget process and maybe the one thing that we continue with. Mm-hmm. It is very clear that the Biden administration got it out very quickly to all those who are already in the regular tax system so that they could see the impact of the benefits by the fall. And you're seeing it already. People are able to buy childcare. They can pay their rent. They can get a good internet connection for their kids to learn. They can buy educational software. They can put them in summer camps and after school camps. They can get them ready for school in the fall. So the reports are it's being well used. The problem is some of those at the bottom, about 20% of kids are in families that weren't eligible for, let's say, the earned income tax credit. So here's a classic example. In the United States, a child born in the United States, no matter who the parents are, is a U.S. citizen, and they get a Social Security number. There are about 6 million children born in the United States, more than about half of them poor, okay, whose parents are immigrants and may not have a full tax number. They are eligible for the child tax credit, even if many of them may be ineligible for the earned income tax credit, which hasn't changed at all. So that's one big group. And they're going to have to go to the website of the IRS, probably with a tax professional or a trusted person, with their information, with their bank account, with the child's Social Security number, and enter it into the IRS portal. Then the IRS will start paying them. Mm-hmm. And the nice thing about it, once you're getting it, that's it. You're going to, unless a child ages out or parenthood somehow changes, you continue to get that benefit without any further administrative burden. As long as it remains permanent, right, Professor? Exactly. As long as it remains permanent. And that will be the big battle in the fall. Mm-hmm. And I think this is the one thing that people do not want to give up on. It's the one thing we could continue to have. We're going to have to work better at delivering it to those people I was mentioned at the bottom who otherwise, because that's where the poor are. That's where you really want to get it. But right now, a lot of working poor people or working class people between the incomes of $20,000 and $50,000, $60,000, they're seeing it already. They're feeling it. It's not going to be taken away from them. They're going to continue to get it. And so that's the big plus of this. We're investing in kids, mm-hmm. saying the kids are a national priority for a change, and that the cost of, as you mentioned, the cost of inaction is higher than the cost of action. And we all have, you know, a reason to see those children succeed, especially since our birth rates are so low. Professor, briefly, my last question. In Brazil, there was a lot of discussion on a similar project, which was Bolsa Família and Bolsa Escola. Some people claim that they were handouts, but the numbers were also pretty impressive, the results of those projects, and they were never discontinued despite menaces from more conservative politicians. Why investing in children is a great investment for society in general and for the economy in general?
Well, Bolsa Familia and Oportunidades in Mexico and similar programs around the world have shown that they've allowed kids the ability to go to school and to see physicians and get health care. And those are investments in their future. So the more that a kid can be ready for school because they've gone to good preschool, or the more that a child makes sure that it has vaccinations and that it's growing up healthy, the more the parents are able to feed them well and so forth. All that is an investment in their future. They're much more likely to stay in school, to continue in school, you know, to not have babies very early, to get higher test scores and to be more successful adults more generally. So that's what we're investing. It's the same idea as Bolsa Familia and Oportunidades, but it's at a richer country level. And it's the same thing that 17 other rich countries do. The Canadians, for instance, have a credit of over $400 a month a child. And there's good evidence that these sorts of investments produce healthier adults, avoid poverty, avoid criminal behavior. It will help keep your kids off the street and in school. And it's been shown by Angus Deaton, among others, in Brazil, that the program supporting even the grandmother's grants and the mini pensions for grandmothers and Bolsa Familia both help get kids in school, keep them healthier, and have better futures. So this is in my opinion, it's a no-brainer. Professor Timothy Smeeting, thank you so much for being here at America News. I appreciate your time. Thank you, Mila. It was my pleasure. No próximo bloco, a gente conversa com a advogada Camila Cabral, que vai explicar para a gente, na prática, o que fazer para receber esse benefício. É depois do intervalo, não sai daí. O América News está de volta e a gente fala agora com a advogada Camila Cabral, que é especializada em direito tributário e vai explicar para a gente como é que funciona esse Child Tax Credit. Camila, muito obrigada pela sua presença aqui no América News. E eu queria começar com você explicando para a gente, todo mundo que tem filho nos Estados Unidos é elegível a esse benefício? É preciso se inscrever? Qual é a situação de quem tem documentos e não tem documentos no país? É por criança? Enfim, dá uma geral para a gente de como isso funciona e quem tem direito a esse benefício. Oi, Mila. Primeiramente, eu te agradeço a oportunidade de estar aqui conversando com você. E o primeiro ponto que eu queria destacar é que a palavra não é filho. A gente primeiro tem que considerar criança. O IRS, nesse programa de Child Tax Credit, junto com a Casa Branca, eles consideram não só o filho, eles consideram o sobrinho, o meio-irmão, o stepbrother, né, que é como se fosse o filho do seu padrasto, da sua madrasta, enfim. É uma lista muito extensa que está disponível nos critérios de exigibilidade. Mas aí tem os outros critérios. Essa criança, primeiro, ela tem que ter um Social Security Number nos Estados Unidos. Sem isso, não é possível. Os pais não precisam desse Social Security, mas os pais precisam pelo menos do ITIN. Sem isso, não tem o Child Tax Credit. É, outro ponto, essa criança, ela tem que ter até 17 anos, inclusive os que fazem 17 anos em 2021, eles estão contemplados, né? Anteriormente, apenas as crianças de até 16 eram contempladas, e esse ano o governo decidiu contemplar quem faz 17 em 2021. Ponto muito importante, essa criança, ela não pode prover mais da metade, né, do que é necessário para o seu sustento durante o ano, senão também não tem direito. E é necessário ela constar como dependente de um taxpayer, de um contribuinte. Da onde que vem essa informação de que ela é dependente ou não? Como é de conhecimento praticamente geral agora, para o ano de 2021, o IRS ele está disponibilizando o Child Tax Credit de forma antecipada. Como funciona a sistemática, né, do Child Tax Credit? Ele é concedido no ano subsequente ao ano atual, então é no ano que você faz o seu tax return. Então vamos supor que para 2020, o seu montante todo de Child Tax Credit apurado, ele foi apurado agora em 21, quando você mandou o seu tax return. Para o ano de 21, as pessoas já começaram a receber um adiantamento desse Child Tax Credit a partir do dia 15 de julho. Então, essa sistemática mudou. Como é que o IRS está mandando isso tudo de forma antecipada?
sem saber se você é elegível ou não, né? Sem saber se você tem a criança e todos os outros critérios de renda que constam como critério de exigibilidade. A base para esse adiantamento está sendo o tax return do ano de 2020. E para quem não fez o tax return de 20, está sendo as informações do tax return de 19. Aí você pergunta para mim, e se eu não fiz o tax return? Se eu não tive renda o suficiente para enviar um tax return? Tem um portal junto ao IRS e a própria Casa Branca, que você pode colocar a opção de non-filer, né? Que você é uma pessoa que não declara. Mas aí é necessário que você coloque as suas informações econômicas até para o IRS ter noção de que você está ali, é uma pessoa de baixa renda, tem uma criança elegível, para poder receber esse adiantamento. Como é que está funcionando agora a questão do valor do adiantamento? Até o ano de 2020, o crédito que você recebia por filho, independentemente da idade, era de até $2,000 por ano. Para o ano de 21, o crédito não vai ser, vai considerar a idade do filho, e o critério é o seguinte: se você tem um filho de até 5 anos, você pode receber por filho, né, o total de $3,600 por ano. Por isso que a gente recebeu $300. Então, é divididinho por 12, vai dar esses 3.600. Não dividido por 12, Mila. As pessoas vão receber a metade desses 3.600, ou seja, 1.800, até dezembro desse ano. E na hora de fazer a declaração no ano que vem, você vai ter o acesso à outra metade subsequente. Entendeu? Então, são 1.800 esse ano, 1.800 na declaração do ano que vem. E aí, esses 1.800 por mês, né, até dezembro, está dando esse valor de 300, ou para quem tem mais filho, está recebendo um valor a mais. Porque esse valor, ele é por filho. Uhum. Isso, se seu filho tem de 6 a 17 anos, o valor é de $3,000 por filho, uhum, por ano. Então, assim, e se eu tiver filho em 2021? Essa foi uma dúvida de várias pessoas. Se o meu filho nascer agora em 2021, eu vou ter direito? Vai! Mas o IRS não está sabendo. Camila, eu estou um pouco confusa só com o seguinte. Esse Child Tax Credit tem sido anunciado como uma coisa muito nova aqui, que não havia antes. É uma coisa que o governo começou a fazer agora, que é mandar esses $300 por mês, por um ano, independente de você... No questions asked, como eles falam, né? Você não tem que justificar nada, esse é um dinheiro para apoiar na pandemia. Mas você está dando uma ideia aí de, primeiro, que isso já acontecia antes, e segundo, que, na verdade, isso é parte do seu imposto no fim do ano. Então, até eu estou começando a ficar preocupada. Isso significa que se no fim do ano o meu imposto não tiver um certo número, um certo valor, eu tenho que devolver dinheiro? Pode ser que eles me deem um adiantamento maior do que o que eu tenho direito? Qual é a diferença desse Child Tax Credit da administração Biden, que a gente está vendo como uma coisa muito inovadora? Muita gente, até os mais conservadores, criticaram, dizendo que não, que isso é uma coisa de socialismo, que estão dando dinheiro. Qual é a diferença disso para o que já existia? A gente está falando da mesma coisa? Anteriormente, você tinha que fazer toda a sua declaração para você ver na hora de declarar qual era a sua renda efetiva. O IRS, ele olha para uma linha, é a linha 11 do seu formulário 1040, chama Adjusted Gross Income. Então, ele olha aquela renda lá e vê se você, com aquela renda, entra nos critérios de exigibilidade do crédito. E só mudou a sistemática. Esse ano, a metade do crédito está sendo paga de forma automática, mesmo com as pessoas sem ter feito nenhum requerimento, né? É possível optar por não receber de forma antecipada, automática? Sim. Tem um mesmo portal no site do IRS, você pode fazer a opção de não receber. Isso é renda? Não. Tá? Isso não é renda. Você não tem que declarar, se você recebeu o adiantamento, você não tem que declarar isso como renda no ano que vem. Isso não entra como renda. Isso é, o próprio IRS já tem essa informação de que é o seu Child Tax Credit. O que é que vai acontecer se você, até 31 de dezembro desse ano, o seu filho fizer 18 anos? Porque o IRS está usando essa informação de 20 e 19, né? Então pode ser que estejam desatualizadas. E aí você está aproveitando um adiantamento que, na verdade, você não tem direito. Então, se você, até 31 de dezembro, recebe mais renda do que o limite,
O IRS vê que aquela criança não é mais uma dependente, o seu status mudou, tudo mudou. E aí você já recebeu esse adiantamento? Sim, é possível que você tenha que devolver o valor já recebido com base no que for consolidado no ano que vem, quando você consolidar todas as suas informações de 21. E é um perigo, às vezes, as pessoas comprometerem o próprio orçamento familiar com base nesse adiantamento, porque rola uma confusão. Isso não é uma renda extra, isso é só algo adiantado, que depois a gente tem que ver se realmente você tinha direito a receber aquilo tudo. Então é muito importante que as pessoas que optam por permanecer recebendo isso não comprometam o orçamento pessoal, o orçamento familiar, pensando que é uma renda extra e que aquilo vai continuar com eles e que eles vão ter até uma restituição no ano que vem. Então é muito importante ter isso em mente. Tá certo. Camila, muito obrigada pelos esclarecimentos aqui no American News, viu? Obrigada mesmo. Obrigada a você, Mila. E o American News de hoje vai ficando por aqui. Semana que vem a gente está de volta com mais um assunto de interesse da nossa comunidade. Eu espero você. Até lá!